Rapaziada, ontem eu postei aqui no canal um vídeo falando, né, sobre a nova caixa, as novas skins. Hoje mais cedo eu postei um vídeo falando sobre os preços das skins mais importantes da caixa. No vídeo, né, no primeiro vídeo que eu postei noticiando essa atualização, eu não falei tão bem dessa AK-47, que é a AK-47 Headshot. Obviamente, a skin é muito bonita, tá ligado? Não tem como falar que essa skin é feia, mas não é a mais bonita da caixa, na minha opinião. A M4A4 do Temacal é muito superior, a AWP do Dolor é mais bonita que ela, a Glock, que tem um coelhinho, e a Wild Child, então não tem nem o que falar. E no vídeo de ontem, eu também comentei sobre um suposto bug dessa AK, porém, eu descobri uma parada que é insana, tá ligado? Eu preciso mostrar isso pra vocês. Se foi intencional ou não, eu não sei. Mas assim, se a Valve fez isso de propósito, se foi intencional, ela tá de parabéns. Merece o nosso reconhecimento, porque o que eu vou mostrar aqui é impressionante. Só que antes, eu quero falar sobre o probleminha dessa skin, né, que eu já tava comentando no vídeo de ontem. Eu havia dito que o sistema holográfico dessa skin não funcionava tão bem. Por exemplo, só de eu me mexer, a cor da skin não muda. O efeito holográfico não acontece. Isso acontece quando eu inspeciono. Quando eu inspeciono, aí sim muda de cor. Sendo que, teoricamente, né, pra ser mais realista, ela deveria mudar de cor só de eu me mexer, mesmo sem inspecionar. Que ainda não tô mudando o ângulo dela, eu tô mudando o ângulo que a luz reflete na skin. Porém, e agora começa a mágica. Quando entramos em algum lugar escuro, ela já começa a ficar diferente. Então aqui já dá pra ver que ela tá um pouco mais roxa, né? Já tá combinando muito mais com a minha luva, inclusive. Se a gente vem pro claro, ó. Deu pra perceber? Se entrarmos em algum lugar com uma iluminação um pouco mais quente, olha o que acontece, mano. Que é isso, velho? Juro, eu tô impressionado, mano. Olha essa parada. Luz branca, luz amarela. Luz branca, amarela. Cara, isso é maluquice, mano. Nesse mesmo mapa, tem um duto e lá dentro a luz é vermelha. Dá um ligue no que vai acontecer. Cara, olha isso. Mano, que loucura, cara. Juro. Meu pai. Não é possível. Não existe um mundo onde isso não foi feito de propósito. Em mapas comuns, como a Mirage, esse efeito também acontece, óbvio, que não com a mesma intensidade. Então, por exemplo, ó, dentro da caverna, onde é mais escurinho, ela fica mais roxa, ela fica mais rosada, né? É um mix ali de rosa com roxo. Já onde tá claro, nem tanto. E, obviamente, como qualquer skin holográfica, esse efeito também, mano, pega muito bem aqui, ó, em cima do fogo. Cara, aqui é loucura também, viu? Aqui é loucura. Comenta aí, de 0 a 10, qual a sua nota pra essa skin. Eu dou 9,5.